maravilhoso estudo a todos irmãos é. e irmãs do canal T Chuvá Total é. aqui quem vos fala é Márcio Luan de em mais um estudo Arte Escrita isso mesmo e estamos estudando Mishlei Provérbios de Salomão Grande sabedoria, estamos aprendendo, né? E estamos agora indo é, na metade do capítulo 9. E o capítulo 9, por ser um capítulo pequeno, apesar dele ser um capítulo pequeno, ele traz uma, uma grandeza, assim, de, de sabedoria fora do comum. Lógico. Que não só o capítulo 9 todo, você pega o Provérbios, Eclesiastes, toda a Torá, todo, tem um grande conhecimento, a sabedoria de Adonai está ali. Mas aqui a gente é, transmite de uma forma poética, né? é, assim como os Salmos, que são cânticos, né? assim como o é, Cântico dos Cânticos, que também, né, toda aquela sua poesia, Eclesiastes também, toda aquela sua. Né, aquela versatilidade das palavras. E são frases que penetram em nosso coração e acabam nos ajudando no dia a dia. É aquela coisa, a gente busca muito a, é, que a Adonai, né, que o Eterno nos dê respostas. Né? E ele deu a resposta, que é a leitura. Né? Quando a gente está com aquela, aquela sofrência, né? aquela frustração a leitura a Torá, os escritos, eles nos ajudam muito a todo instante. Assim, de coração, é incrível. É bom ir na praia, né, andar na praia, caminhar, né, falar com Deus, conversar com Deus, conversar com Adonai. Deus é uma forma que todo mundo, né, no Brasil é chamado. Por isso que eu acabo às vezes falando, porque a gente tem essa coisa, eu fui crescido, né? Minha avó falando, Deus, Deus, né? E hoje a gente tem o conhecimento do hebraico, do Ivry, então a gente busca falar a Dunai. Mas você vai na praia dar uma, fazer uma caminhada, você vai andar no campo, acaba falando, né? Conversando, buscando respostas para os assuntos do dia a dia. E aí, a gente quer a resposta ali no ato, mas e quando a resposta está justamente na resposta que ele já deu há anos atrás ali, através das escrituras? Quando você está frustrado, quando você está ansioso, quando você está depressivo, ah, sem força, né? É ali que é a fonte, é a fonte, não tem como, é a fonte. Pode continuar errando, pode continuar errando, pode continuar errando. Você quer ouvir a palavra? A palavra está onde está a palavra, está nas Escrituras. E quando a gente busca ela mais ainda na sua fonte, na sua raiz, mais ela penetra dentro da gente, né? Mais ela tem funcionabilidade. Não é só 50%, né? Então, falando em 50%, vamos nos doar 100%, vamos nos dar né, 100% agora, abrir nosso coração para a gente estudar um pouquinho sobre Provérbios de Salomão, capítulo 9. Né? Lembrando, eu gosto sempre de dizer que eu não sou um professor, eu sou um aluno, estamos aprendendo juntos nessa escola chamada Vida. né? Provérbios de Salomão. Tá, deixa eu só arrumar aqui nosso. Isso certinho. Machado. Provérbios capítulo 9 final. O último, o último verso que estudamos dá a instrução ao sábio e ele se fará mais sábio. Ensino justo e ele aumentará em entendimento. Né? Provérbios 9, 9. Que é, a gente falou bastante sobre isso, né? Você até. Acabar arrumando inimigo porque você quis, de repente, é, ter uma boa atitude, né? Isso daí é É normal acontecer. Não era pra ser. Eu, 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 às vezes, eu, esses dias, um amigo eu falei: Ah, isso aí é normal, né? Aí ele: Não era pra ser. Eu falei assim: É, mas é. <laughs> mas é. Se não tiver um, não tem o outro, né? A gente tem que olhar sempre por esse lado. Vamos abrir nosso coração. Irá Adonai ter lá DAT Kadosh O temor de Adonai é o princípio da sabedoria e o conhecimento do Santo a prudência. O temor de Adonai é o princípio da sabedoria e o conhecimento do Santo a prudência. Quando fala-se temor não é difícil de sentir isso. É só parar para analisar, para raciocinar que existe uma fonte de ar. Essa fonte a gente não enxerga, não é palpável, e ela está nos nutrindo de ar. Aí você para para pensar. Tudo que existe. No planeta tem começo, meio e fim. Então essa fonte também acabará. E existe justamente uma força que controla o começo, o meio e o fim dessa fonte. Basta para você ter temor. Não precisa mais que isso para sentir temor. Não tem como. Porque imagine. O aquele que a gente mais ama está sendo controlado através dessa fonte. Né? E aí você fala, puxa vida, um pai, uma mãe, um cônjuge, um filho. Você fala, puxa, pode acabar do nada, né? Só aí já é o temor, porque ali você já, opa, deixa eu respeitar essa fonte. Eu preciso respeitar essa fonte. Essa fonte, ela que me me fornece a vida, né? E aí você vai atrás de saber como que eu vou respeitar essa fonte? É onde a gente, né? Pós-vírgula aqui, ó, e o conhecimento do santo, a prudência. O que é o conhecimento do santo? É o conhecimento daquilo que é separado. Quando você estuda aquilo que é separado, você ganha prudência. Então você evita, né? Evita das coisas ruins acontecerem, né? tem muito os sábios dizem que é, quer prolongar seus anos de vida fica mais em casa é uma forma de prolongar os anos de vida e é verdade né porque os acidentes acontecem na rua quando você consegue ter uma um sistema de vida onde você fica mais dentro da sua casa você tem a chance de prolongar é uma forma de você prolongar né mesmo assim a gente não sabe é, nem, a, a gente não tem controle do crescimento do nosso cabelo nem das nossas unhas para o dia de amanhã quem dirá né, é, quando vamos partir daqui desse plano material né? palavra palavra irá Adonai medo, terror, temor né, irá Adonai ter-lá início, primeiro Rakma sabedoria da conhecimento Kadosh sagrado santo o santo separado Binar compreensão discernimento próximo verso yom, Yon hai, yassaf. porque por meu intermédio se multiplicam os teus dias e anos de vida se te aumentarão Provérbios 9. 11. Olha aqui, ó. Nós estávamos falando né? que aumenta o, os anos de vida, porque por meu intermédio, se multiplicam os teus dias e anos de vida, se, se te aumentarão. Então, é uma forma, né? Quando você busca o conhecimento, você ganha, sabe o que é separado, você ganha a prudência. Um exemplo bem simples: você a partir da hora que você tem a certeza que seu corpo é santo, então seu corpo é separado, você já não entrega seu corpo para qualquer pessoa, porque você tem prudência. Olha só que, que interessante, né? não simples. Ou então você tem o conhecimento do santo do seu corpo, que ele é separado, então você não come qualquer coisa. Olha só, né? Você tem o conhecimento do Santo, do seu corpo que é Santo. Então você não escuta qualquer coisa. Você não vê qualquer coisa. Porque você tem conhecimento do Santo, do seu corpo que é Santo. Então você ganha a prudência de tudo. Porque por intermédio de Adonai se multiplicam os teus dias e anos de vida se te aumentarão. Olha que lindo! Ah, que coisa que até arrepia! <laughs> Ah, que que é isso? Isso aqui é sabedoria de Adonai é incrível. Palavra palavra. Ravá ser ou tornar-se grande ser ou vir a ser muitos. Yom, dias. Chane anos. Rocha né? Cabeça do ano. Rai vivente vivo vida e a saf, acrescentar aumentar tornar a fazer Provérbios 9, 11 Lembrando que aqui eu pego sempre a raiz da raiz da palavra né aqui no hebraico eu puxo eu ainda sugo um pouquinho aqui é a raiz a raiz da palavra não tem conjugação verbal não tem né não tem direcionamento não que é a raiz da raiz da palavra tá bom Próximo verso, Hakan Lutz Nassar, Se fores sábio, para ti será sábio. E se for escarnecedor, só tu o suportarás. Provérbios 9, 12. E olha, e não é? <laughs> Quando você busca sabedoria, as coisas em sua vida começam a funcionar de uma certa forma com mais leveza, mesmo as coisas mais difíceis. Porque até a compreensão das coisas difíceis se tornam leves, porque você está colocando Adonai na frente. Não é mais por você, é por Adonai. Né? Agora, quando você tem a arrogância, o orgulho, né? o excesso de vaidade, né? a cobiça, né? a promiscuidade, se for escarnecedor, só você consegue aguentar isso. Ninguém vai conseguir aguentar. Quem está do seu lado não aguenta. É bem simples. Se for sábio, para ti será sábio. E se for escarnecedor, só tu suportarás. Provérbios 9,12. Palavra palavra: Rakan, ser sábio. Lutz, escarnecer, desprezar, falar arrogantemente. Nassar. Levantar, erguer, carregar, tomar. Né? Só você vai conseguir levantar, vai conseguir carregar, né? vai conseguir tomar. Isso se você for escarnecedor. Né? Lembrando que aqui, ó, escarnecedor. Opa, cadê? Né? Escarnecer, desprezar, falar arrogantemente. Olha só. Ninguém aguenta ficar perto de gente assim. né? Então a gente tem que buscar a sabedoria de Adonai para a gente estar tá livre não só de pessoas assim, como de nós não nos, nos, nos transformarmos em pessoas assim. Isso que é o mais importante, porque a gente acorda às vezes a gente estuda texuvá, estuda as Escrituras, né? Fala assim, ah eu sou especial, ah eu sei, olha aquele ali tá errado, eu tô certo, aquele ali tá errado, eu tô certo mas às vezes a gente acorda com esse desequilíbrio de energia e às vezes até nesse julgamento é a gente que está sendo errado então né a gente tem que tomar cuidado sempre tá buscando a sabedoria para cair no, no nosso para a gente não cair no nosso próprio laço né próximo verso que se e chá petaiut Ba Yadama. A mulher louca é alvoroçadora. É simples e nada sabe. Provérbios 9:13. Pesadíssimo. A mulher louca é alvoroçadora. Alvoroçadora. É simples. E nada sabe. É muito. O Provérbios 9, 13. É muito interessante, né? Na entrega da Torá. Que a Torá, quando foi entregue para Moshe, Adonai pediu para ser entregue primeiro para as mulheres. Né, para depois ser para os homens. E engraçado porque. Depois foram sacerdotes, foram homens. Mas a Torá, de início, é direcionada primeiro para as mulheres. Olha que interessante, porque é a mulher que educa, é a mulher que ensina, é a mulher que fica mais em casa com os filhos, né? Consequentemente, ela ganhou a Torá em primeiro, já para passar o conhecimento da sabedoria. E, e é mais engraçado ainda que a sabedoria de retidão. Eu sempre comento aqui: não é uma sabedoria de ação, é uma sabedoria de retidão. Né? Não roubar, não matar, né? olha, não fazer, né? até mesmo não trabalhar no sábado, <laughs> olha uma retidão maravilhosa. Né? Que aí você está em conjunto com a natureza: né? sete cores do arco, sete notas musicais, sete oceanos, ciclo da lua. Sete entradas espirituais do corpo, né? que são os dois ouvidos, os dois olhos, os dois buracos do nariz e uma boca. Né? São as entradas espirituais do corpo. Sete. Então, e sete dias da semana, quando você está ali, você está nessa vibração. Então, quer dizer, você está, de certa forma, buscando o equilíbrio. Né? Então, toda a natureza sabe que o sábado é importante. Né? Só o homem que fez questão de esquecer. Então, é essa busca, né? esse ensino, essa sabedoria foi entregue para a mulher. Agora, quando ela é simples e nada sabe, ela é louca e alvoroçadora. Palavrinha alvoroçadora. <laughs> palavra, palavra, que se lute, estupidez, tolice, ixá, mulher, esposa, fêmea, amar, murmurar, rosnar, rugir, Chorar em alta voz, lamentar, enfurecer. Petah, petayut. Simplicidade, ingenuidade. Olha, é ingênuo, né? Ba. Não, dificilmente, outro. Yadá. Conhecer. Ma. O que, como, de que tipo. Provérbios 9:13. e Próximo verso. Yashav petra bait. Maron quer que se assenta-te à porta da sua casa, numa cadeira, nas alturas da cidade. Provérbios 9,14. Então, assim, ali é certeza absoluta que ela já precisa chamar a atenção. Né? A, a, aquela a alvorossora. Ai, me pegou aqui porque eu vou ter que voltar. Peraí. Alvoroçadora, <laughs> é, mas tem outras formas de dizer essa palavra. né? A mulher louca que cria contendas é mais fácil. A mulher louca que cria contendas ela senta-se à porta da sua casa numa cadeira nas alturas da cidade. Provérbios 9, 14: palavra a palavra e a chave habitar, permanecer, assentar, morar. petirá Abertura, porta, entrada. Bait, casa. Marom, altura. Queret, cidade, povoado, nas alturas da cidade. ser assento, trono, cadeira, banco. Provérbios 9, 14. Assenta-se a porta da sua casa numa cadeira nas alturas da cidade. cará avar, derek, yachar, Orha. E põe-se a chamar aos que vão pelo caminho. E que passam reto pelas veredas dizendo, Provérbios 9,15. Então aqui ó, é, é o que acontece. Porque você vê as pessoas é, elas gostam muito de mostrar através das palavras. né? É, é uma forma de auto se provar também, assim como numa discussão. né? A pessoa ela grita porque ela quer se ouvir na verdade ela não quer que o outro escute né ela quer se ouvir então aí fica até fica difícil a, a compreensão fica difícil o diálogo né e então é, é, é bem complicado é, se, lidar com um pescoço duro né? O pescoço duro é complicado. E, geralmente, esse tipo de pessoa ela mais precisa chamar a atenção. Né? Ela quer atenção. Ela precisa de atenção. De alguma forma. Né? Ainda mais quando é, se encontra -se com a cabeça vazia. Né? Sem procurado né, através das escrituras, através da leitura, da compreensão daquilo que se lê. Né? Então, aí acaba desandando mesmo. Né? Palavra palavra cará, chamar, clamar, recitar, ler, gritar, proclamar, avar, ultrapassar, passar por, atravessar, dere, caminho e achar, ser correto, ser direito, ser plano, ser honesto, orá, caminho, trajetória. E põe-se a chamar aos que vão pelo caminho e que passam reto pelas veredas dizendo 9:15. Próximo verso, pet Sur razar, leve, amar. Quem é simples? Volte-se para cá. E aos faltos de entendimento, ela diz: Provérbios 9,16. Palavra palavra. Petit. Simplicidade, ingenuidade. Sur. Desviar-se, afastar-se. razar Em necessidade de. Em falta. Carente. Lev. Ser interior, mente, vontade, coração, inteligência. Né? Amar, dizer, falar, proferir. Então, quem é simples, volte-se para cá. E aos faltos de entendimento, ela diz. Né? Provérbios 9,16. Próximo verso: Mai, ganav, matak, lechem, seter, naem. As águas roubadas são doces, e o pão tomado as escondidas. É agradável. Provérbios 9, 17. Olha só, tem cabimento isso? Tem cabimento? A pessoa ela até sabe, ela até tem um certo conhecimento relacionado às escrituras. Tem, lógico que tem um certo conhecimento, né? Mas ela faz questão de ensinar o contrário, ó. As águas roubadas são doces. E o pão tomado às escondidas é agradável. Provérbios 9,17. Isso é tipo de conselho que se dá? Não, nunca. né? Nunca que é tipo de conselho isso. Né? Devemos sempre estarmos praticando o... a palavra, né? Só, só de praticar a palavra, nós já somos, já nos tornamos um conselho. Só de praticar. A gente não precisa nem falar. Só de praticar, você já se torna um bom conselho. Porque aquele que, quer ficar, que vai ficar perto de você, vai ficar perto de você pelas suas práticas, né? E não pelas suas palavras. Correto? palavra palavra main ga, main águas ganav roubar furtar levar embora matar ser ou tornar-se doce ou agradável lehem pão ou alimento né seter cobertura refúgio esconderijo em segredo as escondidas é agradável, Naém. Ser agradável, ser belo, ser gracioso, ser encantador, ser amável. As águas roubadas são doces. E o pão tomado as escondidas é agradável. Proverbios 9,17. Próximo verso: Yadas Rafa, Kara Mek, Sheor. Mas não sabem que ali estão os mortos, os seus convidados estão nas profundezas do inferno. Provérbios 9,18. 18. Aqui quando fala inferno, né, a gente pega aqui no hebraico sheol, é né, que sepultura, não tem nada de inferno, né, mas aqui a tradução fala inferno, né? Quando fala inferno, ah, lugar de fogo, lava. Lá, né? Mas nas escrituras não, não existe isso, não tem nenhum, Daí é, é, é inspiração de Inferno de Dante. Se fizer a pesquisa, você vai ver que Inferno de Dante é um, foi um conto, onde a Igreja da época se apropriou ali daquele conto e, e através dessas alegorias criou se, uh, se personificou, né? A, a sepultura. Né? De uma forma: aquele que é mal vai para baixo e aquele que é bom vai para cima. Né? Mas nada a ver. Mas não sabem que ali estão os mortos. Os seus convidados estão nas profundezas do inferno. Palavra, palavra: Yadá, conhecer, Rafa, espírito dos mortos, sombras, espíritos, Kará, Chamar, clamar, recitar, ler, gritar, proclamar. Profundo. Amec. Profundo e inescrutável. Amec. Seol, Seol, Mundo inferior dos mortos, sepultura, inferno ou cova. Né? Quem está naquele caminho da mulher, quem vai lá convidado por ela... Pode ter certeza que a casa vai cair. <laughs> Como se diz, né? A casa vai cair. O meu computador está fazendo um barulhinho aqui, mas eu acho que é. é na verdade, é do, do conector da bateria. Precisa tomar vergonha na cara e trocar. Mas tá, tá ótimo. Tá, tá, tá acontecendo, isso que importa. Bom, E por aqui terminamos nossa aula de hoje, né? nesse esse compartilhamento lemos juntos aqui, né? O meu, meu raciocínio também vem aqui, ah, na hora, não tem nada de pensado antes. Eu gosto de fazer, eu, eu monto a aula aqui, dou uma lida tal, mas eu gosto de pensar junto com vocês aqui enquanto estudo, né? Porque muita coisa acontece durante a minha semana. E muita coisa acaba caindo ali, né, como lição de vida para mim, né? Como eu disse, Provérbios, ele é... são palavras que é como se Adonai estivesse falando com a gente. E serve para todo mundo, né? Serve para todo mundo em todo momento. Assim como a Torá, né? Torá é, é como se Tivesse sido escrita esse, esse ano mesmo. Mas tem que se olhar como se tivesse sido escrita esse ano. Né? São lições muito atuais. Lições para a gente viver mesmo né? e compartilhar através da prática. Não só da palavra. Né? Bom, paz, saúde, prosperidade, segurança, bem-estar, alegria e felicidade que vem de Adonai, em nome de Yeshua Mashiach. Amém, amém. Shalom, shalom. Muito obrigado pela atenção de todos. Muito obrigado por esse prazer de estar aqui né, fazendo essa aula. Muito obrigado pela oportunidade. A todos os Morins, né, aqui do canal. E, com a permissão de Adonai, semana que vem estaremos aqui novamente. Vamos terminar aqui com o nosso Moré Raimson Terreli 1. Um. Amo essa música, amo, amo de paixão. Muita paz, muita shalom para todos! Tchavu Atov!

אז נהיה הרשעים כי כמוך השם תלווה רוח על כלום ימומו רשעים במשפט וחטאים עד הצדיקים כי יודע השם, כי יודע השם, דרך הדין